Lendo tweets da prefeita hoje de que acabou mais uma taxa, eu fico pensando isso. Em competência ou em má fé? Né? Fica a dúvida, né? Prefeita, explique para o povo de Palmas quantos milhões de reais ficaram em conta para digitalizar e informatizar todos os processos da prefeitura. E isso tinha um objetivo primordial. Além de facilitar a vida do cidadão, era tirar qualquer taxa dessas burocracias, desses processos manuais que aconteciam na nossa prefeitura. Explique para a população que está cumprindo a sua obrigação de uma maneira muito tardia, porque esse processo de digitalização e informatização estava tudo em andamento, era para ter sido concluído já em 2018 e hoje não deveria ter nenhuma taxa para o cidadão, porque esses processos seriam todos absolutamente eletrônicos. Vamos falar a verdade e vamos colocar essa cidade para frente, minha gente.